Olha só, vou chamar pra curtir e balançar, pra sacudir a galera do Mucuripe, DJ Cadinho! No início era beneficência, a criação fez a natureza. A natureza criou o universo. O universo criou o planeta Terra. Do planeta Terra surgiu o Brasil. Brasil! Do Brasil surgiu Fortaleza. Oi! E de Fortaleza surgiu DJ Cadinho. Um DJ preparado para sacudir o seu baile. Agora você vai entender o que é um baile funk ao vivo de verdade. Na sua bateria eletrônica, quando ele sampleia, sim, se sente humilha. Você achou que era apenas isso? Sinta agora um soco no peito, mané. DJ Cadinho, de Fortaleza, Ceará, para o planeta. E aí, Mucuripe? Quem gosta de montagem ao vivo? Vamos brincar na MPC? É tudo ao vivo, certo? A partir de agora o sacode vai começar. Então vamos lá. Derrode MPC. Claro, é o DJ Cadinho. Sacode, moleque! Com ele, Cadinho! É número um, é por isso que tu treme. É várias montagens ao vivo, é o controle de videogame. É o número um, é por isso que tu treme. É várias montagens ao vivo, é o controle de videogame.